Uma coisa é certa, se você não é um apostador vencedor consistentemente, você não. Caraca. Uma coisa é certa, se você não é um apostador vencedor consistentemente, você não precisa se preocupar com limitação, porque a sua conta vai durar muito e as casas vão brigar para ter um cliente como você. Agora, se você está começando a ganhar consistentemente, é bom se preocupar, porque invariavelmente a limitação vai chegar para sua conta. Mas tem algumas coisas que a gente pode fazer para tentar atrasar isso. E é sobre elas que eu vou falar com você hoje. Fala galerinha apostadora, beleza? Tudo bom? Tiki Naranja aqui para mais um vídeo. Hoje eu quero dar algumas dicas para vocês para atrasar a sua limitação e fazer com que a sua conta seja mais longeva na Bet365, principalmente, que é a casa mais utilizada pelos apostadores. Mas a gente sabe que se você vence consistentemente, uma hora ou outra a limitação vai chegar. É péssimo que isso aconteça, bom seria se a casa não limitasse os seus usuários e bom seria se a gente tivesse uma alternativa tão boa quanto a Bet365. O problema é que a gente não tem. Casas asiáticas que se colocam como casas muito boas no mercado e realmente são, elas muitas vezes não têm os mercados e as opções de apostas que a gente encontra na 365. Muitos jogos de competições menores não são disponibilizados, muitos mercados, como por exemplo os escanteios, não são disponibilizados. Então, quando a gente tiver uma casa asiática com as cotações e a quantidade de mercados que a gente tem na 365, as pessoas nunca mais vão precisar de criar várias contas nessa casa. Mas enquanto isso não acontecer, os apostadores vão meio que dando um jeito também, porque de certa forma a política é muito injusta. Você tá num jogo onde você só quer ganhar e não está disposto a perder, né? A aposta é meio que isso, tá? Quando você aposta, você está disposto a ganhar e também a perder. As casas também deveriam estar dispostas a ganhar e a perder, tá bom? Então eu vou falar aqui sobre os fatores que mais ajudam na limitação e o que a gente pode fazer para poder atrasar isso. E o primeiro fator que mais facilita a limitação dos usuários hoje é a questão do uso do cash out pré-jogo, né? Então quando você faz uma aposta, às vezes um montante um pouco mais alto, e essas cotações mudam e possibilitam que com que você encerre a sua aposta com um valor maior do que aquele que você apostou previamente, isso faz com que a sua conta hoje seja limitada muito rápido. A Bet365 foi muito mais tolerante logo que ela lançou essa opção de encerrar a aposta, foi a pioneira nisso, na verdade. E depois disso, com o abuso dos apostadores e muita gente criando métodos lucrativos nesse sentido, hoje quem abusa muito dessa questão do cash out é facilmente limitado e é uma coisa que é praticamente caixão para uma conta nova. E uma conta que tem um histórico perdedor, ela vai conseguir fazer alguns, mas invariavelmente a sua conta vai acabar sendo limitada se você abusar do cash out pré-live também. Então tome muito cuidado com isso. Segundo ponto que faz você ser limitado muito rápido é a questão de pegar cotações de abertura que vão tanto possibilitar esse cash out pré-live, mas que também vão identificar que você meio que sabe o que você está fazendo. Então, se você está sempre colocando apostas e o mercado está indo em direção àquilo que você está apostando logo na abertura, a casa vai entender que você é um apostador inteligente, que o dinheiro que você coloca é o chamado de smart money e a chance de você ser limitado, principalmente nas ligas menores, ela é muito maior. Eu vou fazer um vídeo mais completo sobre smart money, mas é meio que isso, assim, nesse sentido das cotações de abertura principalmente, tá bom? Outro ponto que faz você ser limitado, como eu falei, é o volume de apostas que você coloca. Então, se você aposta baixinho, você não vai chamar a atenção da casa. Agora, se você coloca grandes quantias no mercado, se for uma competição menor, você vai chamar bastante a atenção da casa por estar sendo lucrativo num mercado que não tem tanta liquidez. Então é muito mais fácil que você seja limitado quando você faz isso. E por mercados menores, eu digo não só as ligas de Série C, Série D, estaduais, a famosa várzea aí, como também o FIFA tem limitado muitas contas e os mercados também que os apostadores utilizam, às vezes até em competições grandes. Mercados de cartões, mercados de finalização de jogadores, o mercado de escanteios finaliza muito. Teve vários ajustes, mas ele ainda limita muito os usuários. Então essa questão dos mercados, quanto menor o mercado, não os mercados principais, de over e under, Moneyline e tudo mais, facilita com que você seja limitado pelas casas de aposta. Então, assim, se você criou uma conta nova, começou a apostar alto numa liga baixa e usar o cash out, a sua conta, se ela durar uma semana, você já pode comemorar, porque é muito difícil ela durar tanto tempo. Por fim, outro ponto que não é tão frequente assim de acontecer, muito na 365, é a questão da arbitragem, quando você muitas vezes quer sacar o bônus de uma casa, então você usa a 365 como artimanha. É proibido, de certa forma, as casas cruzarem informações, mas também eles dizem que acontece essa troca. Muitas casas muitas vezes são da mesma rede, né? Então, assim, se você quiser sacar o bônus de alguma casa e fazer arbitragem em outra, eles vão identificar que você está fazendo arbitragem, às vezes até pelo montante quebrado, identificado lá pela recomendação da aposta certinha. Eles vão identificar essa arbitragem e a chance de você limitar a sua
sua conta é muito fácil, tá bom? Então assim, muitos desses mercados que eu falei são exatamente os mercados que você faz. Escanteio muita gente não vai parar de fazer, apostar em ligas menores muita gente não vai parar de fazer, fazer cash out é uma coisa bem complicada, mas muita gente também não vai parar de fazer. Então assim, o que você pode fazer para tentar tornar a sua conta mais longeva é tentar mostrar para a casa que você não tem um perfil de lucrativo ou um perfil profissional. As casas têm vários perfis de apostadores: iniciante, degenerado, viciado, profissional, enfim, vários perfis que eles classificam os apostadores. Se você tentar passar despercebido das casas nesse sentido, vai fazer com que a sua conta seja mais longeva. Como que você pode fazer isso? Apostando também em ligas maiores, vez ou outra, né? Você coloca um dinheirinho numa Premier League, numa Champions League, faz as suas apostas também nessas competições. Você também pode fazer apostas múltiplas, porque apostas múltiplas é entendido como uma coisa de apostador perdedor no longo prazo, então você pode dar os seus tirinhos e tentar mostrar pra casa que você também tem esse perfil, de certa forma, mesmo que você não esteja, você vai ensaiar. Você fazer alguns depósitos na casa também, dá um anseio de que você não tá só querendo sacar dinheiro da casa, que você também tá disposto a perder pra casa, e isso vai fazer com que você seja mais bem visto. Então assim, você tem que tentar passar despercebido, né? Então às vezes você teve uma sequência ruim, faz um depósitozinho em vez de fazer o ajuste de banca, né? Faz um depósitozinho e fala assim: putz, eu aceitei perder, depositei mais, então se eu perder mais, eu vou depositar mais ainda, 365, não me limita. Então assim, tenta passar pra casa que você não tem um perfil, uma fórmula, uma estratégia, que você não é um apostador extremamente consciente daquilo que você está fazendo, mesmo que você seja, já, né? No poker é quase que o rei do croupier, né? Você ganha uma mão muito grande, você cordialmente deixa um pouquinho com o croupier que te distribuiu as cartas, ou deixa algum no cassino depois na roleta e tudo mais. Então assim, se você tem ganhado frequentemente, deixa um pouquinho com a casa, às vezes vai lá no cassino, distribui um pouquinho, vai numa múltipla, faz uma múltipla, vai numa competição grande, dá uns tiros, enfim. É quase que uma taxa que você paga, entre aspas, para não ser limitado, mas como eu falei, invariavelmente, se você tem uma sequência muito boa e vem ganhando frequentemente, uma hora você vai ser limitado, e aí vai de você fazer outra conta ou não. Eu não tô aqui para condenar quem faz isso, porque como eu falei, eu acho uma baita de uma sacanagem as casas limitarem os seus usuários. E se a 365, no caso, é uma política tão aberta em relação às várias contas que os apostadores têm, que a gente tem pouquíssimos ou nenhum relato de dinheiro ficando preso lá por conta disso, por que que eles não abolem essa política de uma vez, né? Então, tomara que eu venha aqui um dia falar que a 365 aboliu essa política de limitar os apostadores, embora eu acho que isso não vai acontecer, que as casas querem, de certa forma, o nosso dinheiro mesmo, e o que a gente tem que fazer é se adaptar e tentar do nosso jeito continuar apostando para tentar ser lucrativo no mercado e tirar um pouquinho delas também, porque elas têm muito para poder pagar um pouquinho para os poucos que ganham lá, beleza? Esse foi o vídeo de hoje, espero que tenha agregado. Se você gostou desse conteúdo, curta aqui o nosso vídeo, se inscreva no canal também, a gente tá com a meta de chegar aos 75 mil até o final do mês e eu conto com a sua inscrição. Então, no mais, não deixe de curtir também as nossas redes sociais e a gente se vê no próximo vídeo. Um forte abraço para todo mundo e boas apostas!